Só dá uma arrumada ali, bem fácil. Não precisava nem ter dado nada. O bagulho é louco! Ah! Não, tem que ir de lá. Deixa eu passar aí, rapaziada. Deixa eu passar aí. Puta, bicho, me assusta. Calma. Tira a cabeça, Fernando. Vai. Ó, galera, aqui é um termo de responsabilidade que tem que assinar. Se morrer, né? Pra cá, se morrer, não dá nada. Eu vou ver com os meninos como é que funciona, tá bom? Sim, suave. Oi, tem um Parkinson, não tem problema, né? Tchau. Nosso treino aqui, ó, cheio de pedra. A gente corre igual uns loucos aqui, ó. Não, esse aqui pra torcer o pé, imagina pisar aqui, ó. Black. Ó, ó o bizu do tênis. Olha que tu pulou ali da saia de cima do caixote. Caiu em cima da pedra. Tu não viu, mas teu pé já... Dá uma filmada aí, vou meter um climb louco aí. De trás. Vai lá. Volta de gainer. Oh, meu Deus, tá filmando. O barato é louco e o processo é lento. Eu ainda logro a perna pelo lado ainda. Dá ali já, pá. Ué. Que é o cacete da hora. Olha só isso. Ah, isso eu vou fazer. Ele quase não conseguiu. Isso é bem fácil. É porque diminui de velocidade. Boa! Esse foi suave, hein? Foi. Fala, que dá uma de pontinha aí. Tô gravando já. Ó, oh, dá licença. Que foda que tem perna de ponta à esquerda, já viu? Aham. É buga, né? Tem que fazer a esquerda e a esquerda. Vai todo torto. Mas aí perde impulso, né? Vai. Aí, ó. No prego, mais um. O prego tá ajudando a subir. Agora também tem pouca força. Vai também? Quer a câmera? Aê, senhor! Caraca! Bodybuilder! Parkour pra quem quer bodybuilder? Faz assim, ó, precisão, precisão side. Pendurar? Só não vai cair, né? Eu não faço, ele arrasta ali. Meu cara, se tocar no outro daqui a pouco. Eu não tenho carne pra segurar mesmo, então. É normal, ele arrasta um pouquinho. É que é muito liso esse container. É, aqui embaixo, aqui, ó, é muito liso demais, quase. Tá pegando.
doendo agora bem na esquina, agora tá doendo. Como é que subiu aí, cara? Meu senhor! Tranquilo, eu ajudo ele aqui, ó. Tá tranquilo, hein? Cuida a cabeça aqui, ó. Aí! Nossa, o moleque pequeno é... Sei que era caixa. Cara, o moleque é muito importante. Sim. Cuida aí, guriada, com essas caixas aí, tá? Caralho. E ó. E aí, cara? Como é que tá? Firme total? Firme na paçoca? Firme na paçoca? Ó, tem um sapo aqui, André. Ó, pula mais que eu. Ó. Ninja, tá? Sapo flow, sapo flow. Sapo flow. Sapo flow. Ah, Debbie. Passei na frente. Pô, tô mandando, né? Não. Ar-condicionado no tênis. Presta. Presta. Me acompanha. Vai lá. Eu te sigo. Fazer também. Aê. Foi. Vai, detona, hein? Quase, hein? Acertou uma. Peito de galinha aí. Mas pra mim a primeira flechada foi boa, né? Pegou quase uma amarela.